Os elásticos de pulseiras Loan Band são uma maneira divertida e criativa de expressar sua personalidade única e estilo. Com uma grande variedade de cores vibrantes e estilos de design, esses elásticos são perfeitos para criar pulseiras, colares, chaveiros e muito mais. Feitos com materiais de alta qualidade, os Loan Band são duráveis e fáceis de usar. Não importa se você é um iniciante ou um artesão experiente, esses elásticos versáteis são ideais para qualquer pessoa que queira adicionar um toque pessoal e colorido em suas criações. Compre agora e comece a fazer suas próprias pulseiras Loan Band exclusivas. As cores vão sortidas aleatórias de acordo com o nosso estoque, não é possível a escolha, mas sempre enviamos o mais colorido possível.